assim, abordando motoristas nos sinaleiros de Goiânia, que o Kleber tenta conseguir dinheiro para pagar as dívidas que estão acumuladas desde que ele ficou desempregado. Debaixo do sol escaldante, ele circula entre os carros. Oferece as garrafinhas com água. Tem motorista que o ignora. Outros fecham os vidros, mas tem quem compra para ajudar. Ao final do dia, o que o Kleber consegue vendendo água é muito pouco diante das dívidas e despesas que ele tem para pagar. O dia que está muito bom, o seu lucro gira em torno de 40 reais. Por aí, em torno de 40. Mas tem dia que não dá. Não, não consegue vender isso não. Tem dia que eu não vendo, não dá nem 15 reais. Hoje, por exemplo, nesse horário aqui está muito fraco. Nesse horário agora não está vendendo nada. Não, o pessoal não quer, está fresquinho de manhã, o pessoal não quer. Para os motoristas que são abordados no sinaleiro, o Kleber seria mais um dos milhares de brasileiros desempregados que lutam pela sobrevivência. O que as pessoas não sabem é que o Kleber é um experiente engenheiro civil. Já trabalhou em várias construtoras, já comandou canteiros de obras com mais de 500 trabalhadores. Em 2015, por causa da crise econômica, ele acabou sendo demitido. Tentou voltar para o mercado de trabalho, não conseguiu. E a única alternativa que ele encontrou para pagar a pensão alimentícia e sobreviver foi essa aqui, vendendo água mineral nos sinaleiros. Já tentei de tudo. No meu alcance, que eu consegui, eu tenho tentado. Já mandou currículo? Muitos. Eu falei, em torno de uns 5 mil currículos já foi enviado. Acompanhamos a rotina do Kleber por 2 dias. É no apartamento onde ele mora com a segunda mulher que é possível ver o motivo de tanto desespero. As contas estão acumuladas faz tempo. São tantas dívidas que ele nem sabe quanto precisaria para limpar o nome. Com o pouco que ganha vendendo água na rua e também com a ajuda da atual esposa, o Kleber tem conseguido manter o aluguel aqui do apartamento no valor de R$ 650,00. Mas as contas já estão aqui acumuladas. Hoje, a sua situação aqui, Kleber, é de quê? Dívidas com o quê? Tem água, energia, gás, tem conta de... Vamos pôr cartão de crédito que a gente já pegou emprestado dos outros e não conseguiu pagar também. O condomínio aqui do apartamento? O condomínio tem 14 meses que eu não pago. Aqui tem conta de energia... Gás, condomínio, água, que água também. Tudo atrasado. Tudo atrasado, telefone, tudo. Formado em engenharia civil, Kleber já trabalhou em várias empresas de Goiás e Mato Grosso. Ajudou a construir estradas, conjuntos habitacionais e obras públicas em várias cidades. Essas fotos mostram o Kleber em canteiros de obras, onde já chegou a comandar mais de 500 trabalhadores. Hoje, deprimido e sem rumo, ele conta que falta até comida dentro de casa. Teve um dia que nós jantamos aqui arroz e chuchu, porque não tem nada. Para piorar ainda mais a situação, Kleber ficou 90 dias preso porque não conseguiu pagar a pensão alimentícia para os dois filhos do primeiro casamento. Quando estava trabalhando, ele chegava a pagar cerca de R$ 5 mil por mês de pensão. Eu tinha despesa médica, algum medicamento, alguma coisa, eu paguei até mais do que isso. E vim mantendo isso aí até... Foi quando eu pedi o emprego, que foi final de 2015. Você tentou fazer acordo com a sua ex-esposa? Tentei fazer acordo, não teve, ela não aceitou. E aí nisso, em 2014, quando já tive redução no meu salário, eu dei entrada na justiça para baixar esse valor. E até hoje não baixou ainda. Agora sem emprego, você não consegue pagar essa pensão? É impossível pagar, não tem como. O engenheiro se emociona ao relembrar o dia em que foi preso. Foram 3 meses na cadeia. Eu estava aqui em casa, o oficial de justiça chegou, me chamou na campainha e me deu voz de prisão. Colocaram numa cela, junto com assaltante de banco, com homicida, traficante, todo tipo de criminoso teve junto comigo na cela. Eu entrei na sexta-feira,
Na terça-feira teve uma intervenção lá, teve um problema de início de rebelião. Misturei lá, na época estava em torno de 500 presos dentro da triagem, que é onde eu fiquei. Misturou com todo mundo. Aí a gente não via nada, porque a gente estava sentado no chão, nu. E aí ele falou, ó, infelizmente tem gente que não precisa passar por isso aqui. Mas não tem como separar, vocês estão aqui, então vai passar, se precisar bater, nós vamos bater. Diante do desespero, Kleber já pensou até em suicídio. Bateu em muitas portas. Mandou mais de 5 mil currículos para empresas. Todas as portas se fecharam para ele. Temendo ser preso novamente, o engenheiro decidiu vender água no sinaleiro. Assim que foi solto, né, depois de ficar 90 dias preso, o Kleber, né, tentou, não conseguiu trabalho, né, e optou por vender água no sinaleiro. Foi uma decisão difícil essa, Kleber? É um pouco difícil, mas diante da situação, eu não tenho alternativa. Eu tenho que caçar alguma coisa para conseguir um dinheiro, para viver. Eu preciso conseguir trabalhar. Algum dinheiro tem que ter, uma fonte, uma renda. E a única forma que eu consegui foi essa, que a gente pensou de imediato foi essa. Você que, na condição de engenheiro, comandava equipes, né, frentes de trabalho, chegar a esse ponto de mendigar quase que uma ajuda, né? Porque muitas pessoas compram mais para ajudar. Como é que é isso? Loares, nesse lado eu até pode dizer que seria humilhante, mas eu não me considero humilhante, não. É muito ruim. A gente vê, passa conhecidos, sabe que a gente, igual você falou, trabalhei com várias pessoas, sob minha responsabilidade, e está lá vendendo água. Mas é, dentro do possível, eu não considero humilhante, não. É ruim, é, mas é o que me resta. Com a caixa de isopor nas mãos, o engenheiro deixa o apartamento onde mora, na região sudoeste de Goiânia, rumo a esse movimentado sinaleiro da Avenida Rio Verde, na divisa de Goiânia com Aparecida. É aqui que ele tenta conseguir dinheiro para pagar a pensão alimentícia dos filhos e as dívidas acumuladas. Kleber sonha mesmo em voltar a fazer o que sabe, projetos de engenharia e comandar trabalhadores em canteiros de obras. Esse é meu sonho, né? Esse é meu sonho, trabalhar na minha área. Só que tá praticamente impossível hoje. Na minha situação, tá complicado.